E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque eu quero hoje compartilhar aqui com vocês uma grande evolução que eu tive na minha vida e uma grande evolução que eu tive, mano, com o meu sonho de criança, que sempre foi ter um carro. Quem acompanha aqui o canal sabe que eu tô em busca de um carro, porque a cada 1 milhão de inscritos eu troco de moto, e nesses 13 milhões de inscritos que o canal vai atingir, eu não vou trocar de moto e sim vou trocar de carro. Porém, o vídeo de hoje não é falando sobre qual que vai ser o carro novo. O vídeo de hoje é mostrando pra vocês a minha evolução, porque quando eu era criança, quando eu era bem criancinha mesmo, bem desse tamanhozinho assim, ó, desse tamanhozinho aqui, eu sonhava em ter um carro. Por mais simples que fosse, eu queria ter um carro, e mano, eu consegui ter o meu primeiro carro, que no caso foi um Gol G3, e eu quero compartilhar com vocês o que aconteceu na minha vida depois desse Gol G3, qual que foi a minha evolução, quais que foram os carros que eu fui tendo depois do Gol G3. Eu acho que é um vídeo interessante, principalmente pra vocês aí que se motivam através dos meus vídeos em querer ter um carro, uma moto, um cavalo, um jet ski, uma casa, pra todo mundo, né mano, pra todo mundo mesmo. E eu separei aqui, mano, um vídeo especial pra compartilhar com vocês. Vai ser um vídeo que a gente vai acabar ficando um pouco mais no quarto, porque eu preciso mostrar pra vocês em vários detalhes, então eu preciso do meu computador, e eu tenho certeza que vocês vão curtir esse vídeo demais. Então, mano, bora lá, que eu tenho muita coisa pra mostrar pra vocês. Essa evolução foi uma evolução que não aconteceu da noite pro dia, foi um negócio que durou tempo e que vale muito a pena eu compartilhar com vocês. Vamos lá. Como eu disse, meu primeiro carro foi um Gol G3, e galera, era um Gol G3 16 válvulas 1.0. Esse carro aí, muita gente na época falou pra mim não comprar, porque o Gol 16 válvulas estragava muito. E eu discordo, o motor não estragou comigo, estragou outras coisas, tá ligado? Mas enfim, vou mostrar aqui pra vocês o jeito que era o meu golzinho, mano. Se liga, velho. E aí, galera, beleza? Como vocês estão? Vocês estão de boa? Olha essa intro, né, velho? E aí, galera, beleza? Tipo, muito antiga, né, mano? Vamos agora pra parte que eu mostro o carro, pra vocês verem, mano, a nave, tá ligado? A nave. Quem diria que um dia nós ia chegar no Corvetão, né, mano? Quem diria? Olha lá, já veio com a roda ralada. Olha que beleza. Já tá com a roda ralada. E, mano, parece que veio até rebaixado, né, velho? Ó, tava bonito, né? Vamos ser sinceros, o golzinho ali tava bonito? Ah, tava bonito, né, mano? Olha isso, mano. Você brinca. Você brinca, papai. Você é louco, mano. 16 válvulas. Olha a interna, olha a interna. Tinha ar-condicionado. Pá, ali ó, detalhezinho na porta. Tome. Mano, esse carro foi loucura. Esse carro aqui, mano, ele quebrou muita coisa. Ele quebrou bomba de combustível, ele quebrou maçaneta, ele quebrou pedal. Às vezes você tinha que virar de ponta cabeça no meio da rua, assim, no banco, tá ligado? Pra pegar e puxar o pedal, mano, que soltava, sabe? Tentaram roubar ele lá no fluxo das universitárias. Vocês acreditam nisso, mano? Mano, tipo, enfiaram a chave, se eu não me engano, na porta, na maçaneta. Eu vou mostrar pra vocês aqui como que foi, mano. Vocês vão entender. Olha isso, mano. Olha o que fizeram ali, velho. Enfiaram um negócio ali, velho, na maçaneta. E, mano, olha o buraco que fez, mano. Tentaram roubar meu carro, mano. Já não tinha um carro top. E ainda os caras iam tentar levar, mano. Você acredita nisso, velho? Que mancada, né, mano? Que mancada mesmo, galera. E igual falei, mano, ele só não era um carro antigo como ele quebrava muito. Olha isso aqui, mano. Que tristeza. Eu tava indo pra faculdade e eu resolvi ir de Gol, porque tava chovendo, sabe? E, mano, tive uma surpresinha no meio do caminho. O carro, ó, quebrou, mano. Esse Golzinho aí. E eu vou te falar, mano, tem história, velho, tem muita história. Agora, vamos pro próximo carro, que, mano, foi um grande salto e um salto muito legal de ter feito. Porém, eu fui, mano, com na mão, tá ligado? Porque, mano, era um Audi A5. Eu saí do Gol G3 pro Audi A5. Se eu não me engano, eu dei, eu acho que 20 mil de entrada e acabei financiando o resto, que dava uns 80 mil reais. E o A5, galera, não tinha o que falar. Era um carro sensacional, tá ligado? Era um carro muito top mesmo. Esse A5 foi um carro que me ajudou muito, me trouxe bastante história. A gente conseguiu fazer várias coisas com ele. Inclusive, eu deixei ele até só o cano. Ó, uma palhinha aqui do dia que eu peguei o A5, pra vocês verem, mano. Olha que da hora, mano, que foi. Olha que louco, mano. Que nave, galera. Que nave, mano. Muito top. E, mano,
mano, ele ficou solcando, ficou berrando, sabe? Foi um carro muito louco, muito top. Com certeza foi uma evolução muito bacana que eu tive aí na vida. E agora vamos pro próximo carro aqui, que no caso é a BMW Z4. Isso mesmo, a BMW Z4 conversível. Era um carro muito bonito, uma BMW branca, que no caso depois a gente até trocou a cor dela, deixou ela vermelha, que ficou muito top. O dia que eu peguei ela, eu fiquei muito feliz aí, porque eu fiz esse clipezinho aqui, ó, bem bacana, que vocês curtiram muito na época, e eu tenho certeza que inspirou muita gente esse clipezinho. Se liga. Olha lá. O ronco. Tetão. Transformers, né? Lá umas estraladas no teto, né? Na hora de fechar. Né? Lá. A viseira. Mano, que carro, hein, velho? Intera caramelo ou branco, não sei como que se diz. Motorzão. Mano, com certeza foi um dos carros mais tops que eu tive. E eu deixei ela só o cano, mano. Vou mostrar aqui pra vocês o jeito que ela ficou quando eu deixei ela só o cano. Acho que eu deixei tudo na minha vida só o cano, né, mano? Não sei como que eu não deixei o Jack só o cano, né? Como que eu não deixei o Jack ainda só o cano? É uma boa ideia, né? Olha o Jackzão aí, mano. Em 2018, mano. Olha o jeito que ficou o ronco da Z4 só o cano. Pra vocês verem, mano. Ficou um ronco assim... animal, mano. Um ronco surreal, tá ligado? Ficou muito bonito o ronco dela. Se liga. Tá aquela ligadinha. Nossa, que isso, mano. De louco. Só ficou sem escape ali atrás, né? Porque ele arrancou o escape inteiro. Ficou tipo assim, só o cano, tá ligado? Só o cano mesmo. Sem escape, né? Praticamente. Só o cano. Mano, ficou muito top. Cê é louco. Ronco assim, animal, mano. Tipo... foi muito zica essa BMW Z4. A BMW Z4 era um pouco mais cara que o A5. Eu paguei 140 mil na BMW Z4, enquanto o A5 valia 90, 95. E nessa troca da Z4, eu peguei o Audi A7. Mano, o Audi A7 foi um carro muito louco, um dos carros que mais teve história aqui no canal. E com certeza, um dos que mais berrou. Se liga, mano, o dia que ele chegou lá na casa, eu não morava ainda nessa casa, eu morava em outra casa de gravação. E, mano, o clipezinho do A7, mano, bate uma nostalgia porque ele era nervoso. Se liga nisso, mano, se liga. Fala aí, se esse carro não era lindo, mano. Se não era um carro, tipo assim, maravilhoso. Com certeza, né? Um carrão top, né? Vamos ser sinceros. Top demais. Acabei deixando ele também só o cano. O preço do Audi A7 era o mesmo da Z4, então eu não tive gasto pra trocar ele. Eu simplesmente transferi o financiamento de um pro outro. O que acabou dando muito certo. E, mano, que carro zica, né? Se liga no ronco que ficou quando eu deixei ele só o cano. Olha isso. Só que o Audi A7 teve um triste fim, mano. Eu acabei batendo ele, mano, em um poste, galera. Eu tava num minuto ali de falta de atenção e acabou gerando esse acidente. E, mano, deu perca total no carro. Foi o fim do Audi A7. Se liga aí, ó. O jeito que o carro ficou, mano, arregaçou com a frente do carro. O poste caiu no para-brisa. Foi uma barbaridade, mano. Nesse dia aí, eu agradeci a Deus por ter nascido de novo, por ter ficado vivo, por não ter saído todo machucado. Com certeza, meu anjo da guarda tava ali pra me iluminar, mano. Eu fiquei muito feliz de ter saído com vida desse acidente e com a minha saúde intacta. Junto com o A7, veio o Uno. O Uno, né? Vocês tá ligado, né? O Uno já chegou... daquele jeito, Neira, pô, mano, chegou aquele carro
loucura. Era um carro que era pra me usar pra trabalhar, né? Era um carro que era pra me usar pros corres. Só que passou um tempo, mano, eu fui ficando louco da cabeça mais ainda. E eu acabei colocando uma escada no teto dele. Depois eu coloquei som, sabe? Depois eu fui, coloquei envelopamento. Agora eu coloquei suspensão a ar. Uno tá uma barbaridade, mano. Até pra praia a gente foi com Uno. Até pra Jurerê Internacional. Tipo, mano, muito longe daqui. Coloquei a escada em cima também. Acho que por isso ele chegou em Jurerê Internacional primeiro do que a minha 1200, Hornet do Renato. Chegou primeiro que todo mundo. O A7 se foi no acidente, mas o Uno continuou comigo. Em seguida eu comprei um Onix. Esse Onix é o carro que eu tô usando atualmente pra fazer meus trabalhos, porque eu comprei o Uno nessa intenção. Porém, mano, eu perdi o controle da situação. Fiquei maluco, comecei a rebaixar o carro, colocar som, faz aquilo, eu fiquei pirado, né? E o Onix, mano, já chegou lacrado nesse filme, já chegou tipo com vidrão preto. E eu tinha colocado até uma buzina nele, igual de polícia, igual de guardia, assim, que tinha um interfone, assim, que você falava, que eu arrumei até briga na rua por causa disso. Olha um trechinho aí de um rolê com essa buzina, só pra vocês terem uma ideia da barbaridade que foi quando o Onix chegou aqui no canal. Vai, maluco, vai. Pra cá, né? Vai, mão na parede, vai. Isso, vai, agora agacha aí. Agora agacha. Agacha. Isso. Vocês viram? Então, depois desses vídeos aí eu falei, mano, eu preciso parar, senão daqui a pouco eu vou rebaixar o Onix, vou colocar a turbina de disco voador nele e não vai dar certo, né? Então, eu tô com o Onix e o Uno agora, né? Se juntar os dois motores, a gente tem um motor aí 2.0, todas essas naves que eu tive aí foi embora. E aí chegou o Corvetteira brabo, mano, o maior salto da minha vida. Eu vendi a R1200, que era uma moto da BMW que eu tinha. Vendi a BMW S1000, que era uma moto que eu tinha também. Peguei dinheiro até de onde que eu não tinha e comprei o Corvetteira. O valor do Corvette? R$500 mil foi o Corvette. E, mano, o Corvette teve história. Teve gente que ficou triste porque ele acabou de sair, porque ele acabou de ser vendido. É um carro que eu viajei muito, fui pra praia com ele, fui pra São Paulo. As rodas dele eram pretas, mas eu pintei elas de dourado, que, mano, ficou muito top. Eu me inspirei na Ferrari, porque eu vejo que tem várias Ferraris vermelhas com a roda dourada, e eu me inspirei nisso, no Corvetão, ficou muito top, ficou show. E acabei de vender ele, o T-Car, lá em São Paulo, vendeu ele, mano. Olha aqui a fotinha dele, indo-se embora pro novo dono. Fiquei muito triste, coisas boas se vão para que coisas melhores possam vir. Agora eu não vou parar de sonhar, vou continuar em busca de um carro novo pra mim. Quero que vocês me ajudem, eu tô escolhendo, tô esperando o canal atingir 13 milhões de inscritos pra mim pra cima com força, porque igual falei, a meta de a cada 1 milhão de inscritos é pra moto, e nesse milhão eu vou fazer pro carro. Então vou mudar de carro em 13 milhões de inscritos. Quem não é inscrito ainda nesse vídeo, se inscreve aqui, mano, porque chegando mais rápido vai sair um carro novo mais rápido, beleza? Bom, gente, eu fico muito feliz com essa evolução, fico muito feliz mesmo. Tipo, quando eu era criança, né, na cidadezinha que eu cresci, uma cidade bem simples, numa casa bem simples, eu nunca imaginei que eu ia chegar nem no Gol G3, pra falar bem a verdade. Mano, eu consegui chegar no Corvette e saber que vai ter a próxima nave do canal, que vai ser uma nave que vai deixar todo mundo de boca aberta. Eu já olho pro céu e agradeço muito a Deus por tudo isso que tem acontecido na minha vida. Deixa aí nos comentários a opinião de vocês. O que que vocês acharam desse vídeo? Se vocês querem que eu faça com as motos, se vocês quiserem, eu posso estar fazendo com as motos, ou então posso estar fazendo das casas também. Eu vou visitar a primeira casa que eu morei, a segunda, terceira, quarta, quinta e a sexta. Se eu não me engano, essa é a sexta casa em que eu moro. Bom, vamos saindo por aqui. Amanhã eu tô de volta, vídeo novo aqui no canal, 12h e 6 horas da tarde, todos os dias. Me segue lá no Instagram, que eu ando postando muita coisa por lá. E bom, vamos indo nessa, muito obrigado todo mundo, e até a próxima. É nóis, valeu e fui! Meu!